Bem-vindos à França, a grande meca das corridas, anfitriã do mundialmente famoso Tour de France e amplamente considerada como local de nascimento da arte do automobilismo no final do século XIX. E quantos avanços vieram desde então até a corrida desse ano? É hora do Grande Prêmio da França. São 15 curvas aqui no circuito Paul Ricard, 6 para a esquerda e 9 para a direita. A chuva está intensa e isso deixa a superfície escorregadia para a corrida. Mas por sorte, tem bastante área de escape disponível e espero que não precisem do safety car no Grande Prêmio de hoje. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Daniel Ricciardo larga na pole hoje, com Charles Leclerc ao lado. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos Bottas, Hamilton, Cavalcante, Ocon, Verstappen, Albon, Vettel e Pierre Gasly, De Vries, Sainz, Sérgio Pérez e Norris, Stroll, Giovinazzi, Daniil Kvyat e Kimi Raikkonen, Grosjean, Magnussen, Russell e Nicolas Latifi. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Prevolution Games. Estamos aqui com o nosso My Team no Fórmula 1 2020, galera. Eu sou o Thiago Cavuca, dono e piloto da Cavuca Team Racing para vocês aqui. Estamos na décima corrida da segunda temporada, GP da França, o circuito de Paul Ricard. Vamos aqui ver aqui a nossa estratégia, galera. Não tem o que mexer, tá? Tá marcando ali na previsão do tempo que o tempo vai abrir, vai fazer sol. Então isso aí é só simbólico, essas paradas aí com pneu intermediário. Vamos lá para a corrida. Não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho. E claro, já deixar aquele like aí que ajuda de montão. Bora lá. Tentar dar aquele mergulho, né? Aproveitar que tá chovendo, né, galera? Mergulhão básico. Já mergulhei. Já foi. Distância já que já coloca ali pro Ricard. É como eu disse, continue, galera, forçando, vamos tirar proveito dessa ainda primeira bem volta. Que eu não, aquele bastãozinho ali não estraga o veículo, né? Porque se estragasse eu tava lascado. Tá tendo briga lá atrás, galera. Por incrível que pareça, a gente já abre 3 segundos de vantagem, galera. Não é mentira, não. 3 segundos e meio. O Ricardo deve ter estragado alguma coisa na largada. Fui eu, né, galera, que estraguei alguma coisa no mergulho que eu dei. Ele fez o papel dele ali de segurar todo mundo.
ajudou demais a gente. Melhor volta da corrida. A volta mais rápida da corrida até agora. Dificilmente a nossa volta não vai ser a mais rápida, né, galera? Ainda mais na chuva. A gente tem o caminho todo vago pela frente. O Leclerc fez a volta mais rápida. Só porque eu falei. Ainda temos energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Que isso, velho? Que barbeirada que eu fiz agora ali. Então, na próxima parada, vamos colocar pneu médio. Acho que a pista vai secar logo. Cuidado para não estragar os pneus. Situação ideal, mas acho que ainda não temos motivo para trocar de pneu. Parou a chuva, galera. Podemos cuidar de você nesta volta. Vamos entrar porque parou a chuva. Vamos tentar surpreender a galera. Olha como secou bem a pista. Acredito que se a galera não for já nessa volta, vai na próxima, né? Os pneus já secaram, ou o trieiro já se formou, né, galera?
Acesse seu BMF para uma nova opção de estratégia. Vamos lá. Uma galera veio também. O Leclerc, o Bottas. A gente vai colocar ali o pneu médio. Nick está nos boxes. Nick nos boxes. Vai, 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 ligeiro, ligeiro, para não, vai, para não atrapalhar o Nick. Isso. Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus. O DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. Olha o Hamilton e o Verstappen no pit. Vai ficar muito para trás, a gente assume a liderança mais uma vez. A diferença de tempo do carro de trás é de 5,5 segundos. A gente vai aumentando, galera. Fazer a volta da corrida agora aqui. Aí. Primeiro melhor setor de novo. Vamos
dois primeiros setores são meus. Ah, vamos ver se sai a volta mais rápida de novo. De novo. 1:34:1. Olha o Leclerc. Leclerc cravou a volta mais rápida da corrida até agora. É, meu favor, escapa. Vambora, vambora. Boa! 6 segundos. A gente responde de novo a volta mais rápida. A volta mais rápida da corrida. Continue assim. Droga. Pra onde que eu cortei, mano? Ricardo faz a volta mais rápida. Ricardo teve a corrida toda comprometida, né? Teve que fazer uma troca precoce ali. Será que para completar a volta rápida de novo? Mais rápida! Bom trabalho! Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Daqui a pouco a gente chega na parada de novo. É a distância para o Leclerc.
marcha caiu um pouco ali, 6.3 agora. Nick vai entrar nos boxes. Bora, vambora. Sempre mantendo 6 segundos ali, galera. Não tem nada errado com os pneus. Se concentre em pilotar. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Mais um aviso. O próximo, galera, é caneta. Pense em baixar a mistura de combustível. Podemos não terminar o percurso com a configuração atual. Deu uma atrapalhada agora. Bora. Voltou de novo por 6 segundos. Sens é o piloto mais rápido da pista no momento. Ele acabou de fazer a volta mais rápida. É, galera, já tá dando sono. Tô gravando aqui 2 horas da manhã. Espero não cochilar no volante aqui. Errada besta aqui. A janela do pit stop está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem a 5 décimos por volta.
Bora, vamos pro pit. Torcer pro Leclerc, né? Parar e o Bottas também. O Leclerc foi. O Hamilton também. Vai, vai, vai! Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. Aí passar com folga e tranquilidade. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 23,8 segundos. De trás entrou no box e colocou médios. Carro de trás com pneus médios. Normal, tá todo mundo colocando. Esperamos chuva em 10 ou 15 minutos. Não, não fala isso não. Aqui. Aproveitar a distância que eu tenho para economizar, né? Não entra nem um safety car.
acordado, agora me deu sono. Vou completar a volta número 19, entrando para faltar 7 para acabar. Leclerc já era, galera. Olha aí o Leclerc indo embora. Minha melhor volta, mas não a melhor da corrida, hein? Vitória encaminhada do menino Cabuca, mais uma, a segunda consecutiva. Consegue manter. Combustível para cerca de 5 voltas. Estamos aumentando para 6 segundos praticamente, galera. 5.7. Já chegou a ser 5.9.
automático aqui, galera. O olho fecha, aí abre. Temos em torno de 4 voltas de combustível. Falando, galera. Temos previsão de chuva dentro de 10 minutos. Chuva deixa eu acordar aqui porque tá chegando. A ameaça é real. Vamos responder. Tá um duro, Hamilton. Não se preocupe com a condição dos pneus agora. Está tudo ok. Boa. E você, como retardatário, sem perder tempo. Combustível para cerca de 3 voltas. Agora. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 33,1 segundo. Quase acabando, galera. E abrir a penúltima volta dele. Aumenta o ritmo, Hamilton. Mas se eu não cometer nenhuma besteira aqui, né? Eu não cometi nenhuma bobeira, galera. Impossível o Hamilton chegar. Ainda mais é aqui que a gente dá uma abridinha. 2, 3 décimos.
agora. Tem combustível para apenas uma volta. Ah, vê o Hamilton papando. Esta sua... Vai tentar passar o Hamilton. Quem diria que ia ter briga no final, galera? Ninguém pega mais. Mais uma vitória do Brasil. Viva Brasil! Segunda vitória consecutiva. Eu disse que a gente ia chegar forte, galera. Ia chegar forte aqui. Ainda tem a Áustria que a gente gosta muito. O carro desenvolvendo. O excelente GP da França chega ao fim. Vamos lá! Cavuca Team Racing CTR. Mim, o que foi que o afastou da competição hoje? Eu acho que as condições realmente foram favoráveis ao carro hoje. Vendo o carro perdeu um pouquinho ali no final, né, galera? Esses carros com Mercedes é mais equilibrado. Temperatura adequada. Então, quanto maior a facilidade, aí o Ricardo, melhor vai ser a corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. Chegou em nono ali, teve a corrida toda atrapalhada. Um verdadeiro show com o desempenho dos três pilotos que se aproximam do pódio. Uma vitória para o Brasil. Prêmio muito interessante, com certeza. Terceira vitória na carreira, segunda seguida, galera. O mundo vai se acostumar a ver isso aí, ó. Olha o Hamilton ali, jogando champanhe na gente. Sensacional, galera. Vamos ver como a classificação dos pilotos mudou. É um Hamilton com a volta mais rápida Hamilton, e Bottas ainda terceiro, mais no galera. Topo da tabela. Vamos conversar, Verstappen ficou na quem quarta, você acha que está quinta. No páreo de melhor piloto olha do dia? O Carlos Sainz não deixou nada a desejar. A capacidade dele de seguir a estratégia da corrida com precisão exata merece o nosso reconhecimento. Vamos dar uma olhada na tabela e de construtores. Já sobe para terceiro lugar no campeonato. Ampliar a liderança. Passamos o Leclerc. Está satisfeita com este grande prêmio é a Alfa a Romeo, Team que conseguiu um bom resultado para na subir Renault. Na tabela. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos galera. Mais bom, corridas então é vindo isso. Aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar. Tô com sono, vou dormir. Não deixe de dar o like, galera. Ajuda de montão, vocês viram aí que eu dei uma bocejada agora. Desculpa aí, mas é o horário que a gente tem que gravar. 2, 3 horas da manhã, beleza? Eu conto com o apoio de vocês, galera. Se inscreva no canal e ative o sininho, beleza? Até o próximo episódio.